Presta atenção. Nessa visão aqui. Para de uma vez. Vai dar puta. Esse olho que você para de uma vez. Você tá... Parece que essa descida nova aí é melhor, ó. Vai por ela. Vai, pode ir na direita aí, ó. Vira aí de direita. É aí mesmo, pode descer, desligar a moto. Ali ou aqui? O quê? Tá melhor. Ah, não sei, tem muito tempo que eu não passo aqui. Pode ir embora aí mesmo. Olha aqui, está melhor a foto. Aqui, ó. Ali pior que não tem jeito de ver. Olha, velho, tem risco ali, velho. Será que os caras estão descendo ali? Aqueles doidão eu encontrei com ele, eu subi não. Eles podem ter passado pela mineradora. É mesmo, mano. Bora, fi. É. Não, nós vamos descer. Eles sobem aqui, morrão ali, os caras? Ah, não sei. Tá doido. Bora, fi. Tem que ver subindo isso aqui, meu filho. Aí é hardcore.
Bora, velho. Segura o freio. Vai ver quem desce no carro. Só vem que cai, não. Dois canos vai no hard. Nem que seja descendo, mas vai, né? Empurrando. Ladeira abaixo. Hã? O problema é que do lado aí é esconso agora. Às vezes dá certo também. Boa! Olha! Agora trancou, hein? Essa pegou uma linha boa. Terminamos. Bora! Arroia!
é por aqui. Lugar bom da cachoeira, Thiago, tem que atravessar aí. Tem que atravessar. Escorregar dentro dessa água que pouco custa. Bem fundo, né? Cima aqui, ó, que a gente vai parar. Vai parar, ué, aqui em cima, sobe mais. Acabou! O problema da mod cross é isso aí, ó. Arrumar descanso no meio do mato. Ai, ai. Você tá doido. Ô, moto boa! Pega aí pra você ver. Pega! Bora pra cachoeira. É, foi de muita confusão. A gente chega na recompensa, ó. Olha o barulhinho. É o barulho da moto, não que é o ave agarrado. Ó. Aí, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui. Você tá doido? Bonito demais, hein? Hã?